vieram-se duas. Terceira semana chegou. Completou-se 4 semanas de saudade do filho, sabendo que não vai mais ver o filho e sabendo que justiça não está sendo feita. 30 dias de saudade, de luta, é assim, né? Foi um mês para os familiares da família do Kelton. O Kelton Marques, ele que morreu vítima daquele acidente, né, de motocicleta, estava trabalhando, quando o Juan Ferreira, conhecido por Juan Macário, estava dirigindo, atropelou a 163 km por hora, desapareceu, ninguém sabe, ninguém viu. Segue foragido, me dá esse VT aqui agora. Um mês da morte do motoboy Kelton Marques, de 33 anos, e o principal suspeito, o empresário Juan Ferreira, está foragido. Kelton não costumava trabalhar pela madrugada e essa informação é confirmada pela família. Aquela era a terceira madrugada que ele estava trabalhando. Para voltar para casa, escolheu justamente essa avenida aqui, que é bem movimentada durante o dia, mas era a madrugada quando tudo aconteceu. Aqui é a Miriam Barreto, aqui Retão de Manaíra. Foi nesse cruzamento, exatamente nesse ponto, onde aconteceu o impacto. Quem vinha no Retão de Manaíra era o empresário Juan Ferreira, a mais de 160 km por hora. Aqui, bateu no motoboy, arremessou o corpo dele com o acidente e ainda bateu depois o veículo diretamente no muro daquele condomínio residencial logo ali na frente e fugiu a pé do local. Ainda assim, um mês depois do acidente, não há nenhum preso. A informação que a gente tem é que, mesmo depois de tudo isso, as investigações seguem acontecendo e a polícia não tem detalhes sobre onde está Juan Ferreira. Quem passa por aqui nem imagina o que aconteceu depois de um mês. Mas para a família, as marcas são eternas. Juan dirigia o carro a 163 km por hora no momento da batida. Segundo as imagens da câmera que grava dentro do carro, Kelton foi sepultado no domingo, dia 12 de setembro, em cerimônia que aconteceu no cemitério Nossa Senhora da Boa Morte, no município de Baie, região metropolitana de João Pessoa. Me matou meu pai! Compartilhava comigo os projetos dele, os planos dele, mano. No mesmo dia do enterro, a terceira vara criminal de João Pessoa expediu um mandado de prisão preventiva por homicídio qualificado para Juan Ferreira de Oliveira. No dia 13, segunda, amigos, familiares e colegas de trabalho fecham a Avenida Governador Flávio Ribeiro Coutinho, o Retão de Manaíra, no local onde aconteceu o acidente, pedindo justiça. Esse sacrifício todo, esse corre dele, era simplesmente para tentar dar o melhor para as filhinhas dele, entendeu? E teve a vida interrompida por causa de um cara desse, que ele saiu naquela noite para matar. Pudesse tão cruel que a gente viu. Superando a pureza, o inimigo usa forças que oprimem, Fala paz e bom ficar com Deus. Eu sei que um dia eu vou te encontrar. Valeu, menor, espero chegar. No dia 14, a câmera que estava no interior do carro de Juan foi entregue à Polícia Civil pelo advogado da família de Kelton, Luiz Pereira. Dia 16 de setembro, motociclistas prestaram homenagem e espalharam cartazes com o rosto de Kelton Marques pelas ruas da cidade. A mesma imagem também foi estampada em mochilas térmicas usadas por entregadores de aplicativo. No dia 21, o escritório de advocacia responsável pela defesa de Juan informa que não é mais responsável pela defesa do caso. Arley Cordeiro informa que a saída se dá por incompatibilidade de pensamento e inconsistência técnica. A ideia é ele se apresentar, né? Ele, inclusive, a família quer isso, né? Mas aí ainda não está definido o dia nem o momento. No dia seguinte, o novo advogado de Juan, Genival Veloso, convoca uma coletiva de imprensa, mas desmarca e ainda não se pronunciou. No último dia 5, mais uma vez, amigos, familiares e companheiros de trabalho se reúnem em protesto, pedindo a prisão de Juan Ferreira,
que ainda está foragido. A gente só está querendo justiça, que a justiça acorde e que esse assassino seja preso. Eu só quero uma resposta efetiva para prender o Juan Macato, somente isso. E enquanto ele não for preso, a gente vai continuar fazendo esses protestos pedindo justiça. Que o que a gente quer é justiça, né? Que seja feita justiça, que ele pague. Eu sei que a justiça divina ele vai pagar, essa é certeza, que não é falha, mas queremos que ele pague também a justiça da terra. Infelizmente, ele continua foragido. Pode ficar foragido o tempo que ele quiser, mas um dia ele será preso e ele vai pagar. A gente pode demorar o tempo que for, mas a gente tem certeza que ele vai pagar por esse crime que ele cometeu. 30 longos dias para a família. A mãe de Kelton sofre por não ter mais o filho por perto. Faz um mês que eu sinto uma dor muito grande. Ninguém, só Deus sabe a dor que eu estou sentindo, a falta dele. Hoje era dia dele vir aqui na minha casa. Cadê que eu não tenho mais ele? Foi ali minha última foto que eu bati com ele. Não vou ter mais ele aqui comigo. Estou vivendo, dormindo, à força de remédio. Só vivo com dor de cabeça, pressão alta, porque eu não tinha pressão alta. Hoje eu vivo com pressão alta por causa desse assassino. O luto da família é também luta por justiça. Ele pode se esconder 1000 anos, ele se esconde, mas Jesus vai fazer a justiça por mim. Jesus vai, porque eu tenho fé que ele vai fazer a justiça e ele vai pagar. A dor que eu estou sentindo, ele vai pagar. O que é que a gente diz agora, hein? 30 dias após, hoje completa-se 30 dias. Que Deus, vou repetir para você meu pensamento de agora a pouco, que Deus afaste de mim todo e qualquer sentimento de vingança diante de tudo que eu venho a dizer aqui, mas sim me coloque o sentimento de justiça. Quando eu chego para você e digo, olha, já está feio, né, que ele, o acusado está foragido, porque a gente não quer que ele seja preso para ser execrado, que arranque a cabeça, seja julgado, morto, não. Para que a família do que perdeu a vida comece a ter paz. Porque vamos inverter. Minha Paraíba, vamos inverter a situação. Era uma vez o Kelton Max que vinha no carro trabalhando de Uber. Aí ele passa ali no retão de Manaíra e atropela o empresário Juan Macari que vinha passando de motocicleta. Como é que era a situação hoje? A situação hoje, como é que seria hoje? Digamos que o Kelton era o Uber que passou no sinal vermelho, que atropelou o empresário, o Juan Macário. Qual seria a cena hoje? Eu estou dizendo isso, a gente coloca aqui, porque eu escuto muita coisa lá fora. Eu escuto muita coisa. Eu vivencio esse programa aqui no ar, no momento que eu estou nesse palco aqui, de fragmentos do que eu escuto lá fora. E vocês, Polícia da Paraíba, Justiça Paraibana, vocês não têm ideia o quanto está o sentimento da população lá fora, dizendo que não vai ser preso, porque não tem justiça, porque a polícia não sei o que mais lá, e eu sempre tento rebater de contra. Eu digo, não, vai ser preso, vai se apresentar. Eu acreditava que ele se apresentava. Eu era um que acreditava, não, ele vai se apresentar. Eu até dizia a colegas de imprensa, vai se apresentar final de semana, não tem programas policiais ao vivo, vai fugir do momento do calor, mas vai se apresentar. 30 dias hoje, espaço e tempo para se apresentar, já teve. Agora eu vou começar a bater, vai ser preso, vai ser recapturado, porque eu acredito na inteligência. Primeiramente, eu trago agora há pouco aqui apreensões, né, trabalho da polícia. Eu seria contraditório naquilo quando eu digo que a polícia trabalha para apreender, se eu fosse contra agora dizendo que eu não acredito. Eu acredito no trabalho de inteligência da polícia. Eu só não entendo por que que ele não foi preso ainda. 2021, dia 11 de setembro do ano de 2021, de tudo que a tecnologia oferece para as polícias da Paraíba. Eu não entendo por que ele não foi preso ainda. Com a palavra, tá? O delegado que atende o caso aí, a gente já ouviu ele várias vezes, com a palavra a partir de hoje, tá? Secretário de Segurança do Estado, Jean, me ajuda aqui, Júlio. Jean Nunes, não é isso? Jean Nunes. Com a palavra, Jean Francisco Nunes, secretário de Segurança do Estado. Com a palavra, senhor governador da Paraíba, João Azevedo. Com a palavra, vocês. Porque quem acima, abaixo de vocês, todo mundo já teve 30 dias para se falar. Agora a gente tem que ir para o topo. Com a palavra, secretário de Segurança do Estado. Com a palavra, governador do Estado da Paraíba. Com a palavra,
parlamentares da Paraíba que na hora de aparecer para tentar botar o nome da avenida, o nome de motoboy, a gente viu aí oferecendo recompensa para quem denunciasse e tal, aparece. Mas por que que ninguém usa a tribuna, caramba? Eu não vejo ninguém usar a tribuna para dizer, olha, vamos fazer uma contagem regressiva? Você vê algum vereador, algum deputado, algum senador, alguém falar desse caso aqui, você vê, porque eu não tô vendo não, cachorra. Você vê alguém falar, ninguém vai. Eu tô dizendo isso não porque eu queira, não de forma alguma que eu queira, olho por olho, dente por dente, não. Mas é o sentimento que eu vejo na rua. Eu vejo o sentimento na rua hoje em dia. Todo mundo, a cada 10 pessoas que chegam pra mim e me abordam sobre esse caso, 9, olhe lá, eu tô sendo muito generoso. 9 dias, vai ser preso não. Vai não, vai nada, porque não sei o quê, porque não sei o quê, mas lá. Não tem que aguente mais. E outra coisa, viu? Já tá ficando feio, sabe por quê? Porque lá fora, a classe de motoboys lá fora vão começar, já começaram, na verdade, a se pronunciar lá fora. Pequenos grupos de motoboy em cidades do interior de São Paulo, de Minas, Rio de Janeiro, Bahia, estão se pronunciando sobre as casas aqui, pedindo justiça aqui. Vai ficar, já tá feio pra justiça da Paraíba, pra polícia da Paraíba. A cada dia que passa, tá ficando mais feio ainda. Pronto, falei. Vamos inverter a história? Era uma vez um Kelton que vinha de Uber, passou no retão de Manaíra, aí matou o empresário. Tava preso hoje? Vamos inverter? Eita, Jesus. A cabeça doeu e lá vem Júlio com gasolina, Júlio. Eita, Júlio César, tu me mata.